Sou Carolina, moro no estado do Tocantins e eu autorizo divulgar o meu depoimento para todos os inscritos. Meu nome é Carolina. Ultimamente eu tenho acompanhado seu canal e tenho visto as denúncias, os depoimentos. No momento eu estou afastada da igreja, da igreja não, da Universal. Eu comecei a ir à igreja Universal, da Universal, em 2012. Eu estava em depressão, estava com muitos problemas no meu casamento, muitas dificuldades, desempregada, criança pequena. E comecei a frequentar a Universal, que era perto da minha casa. Eu assistia pela televisão e fui, porque eu achei que ali eu teria um auxílio, uma luz. E fui. Eu estava bem desesperada, porque já estava pensando em separar do meu esposo e tal. E fui, comecei a frequentar, ia todos os dias. Só que assim, eu nunca fui de dar dízimo. Eu sempre ficava com esse peso na minha consciência de não dar dízimos. Então eu dava pequenas ofertas. O que eu podia comprar um livro. E só que assim, aí eu me batizei nas águas. Mas só que depois que eu me batizei, eu não senti mais vontade de voltar para lá. Então, e eu via, o meu primeiro pastor, ele tratava muito mal o obreiro. Ele era muito nervoso, muito ignorante com o obreiro. Eu olhava aquilo ali e achava estranho, mas ficava na minha. Só que eu me afastei, fiquei um tempo, voltei de novo. Fiquei mais um tempo, saí. E quando eu voltava, sempre falava que se eu não me cuidasse, se eu não buscasse a Deus, o Espírito Santo, minha alma estava condenada ao inferno. É um terror psicológico muito grande. Então eu voltava, chegava a me manifestar, assim, mas eu não acredito, eu manifestava, só que assim, eu estava consciente. Eu ouvia tudo e estava consciente. Só que assim, é um tipo de um transe, alguma coisa assim que eu não sei o que explicar. Uma coisa muito esquisita, mas eu acredito que aquilo não é possessão. Que possessão é uma coisa assim mais... Eu acredito que isso não seja daquele jeito. Então, sempre tinha esse terror de falar, não, se você não se firmar, você tem que cuidar, que a sua alma vai pro inferno. Sempre aquele terror psicológico. Então eu voltava. Só que eu nunca fui de dar dízimo. Porque só meu esposo trabalhava. Então eu estava assim, desesperada por um emprego. Eu não tinha um lugar como imprimir o currículo. Aí o pastor imprimiu para mim. Aí eu fui, levei na empresa, fui aprovada. Aí eu fui falar na igreja, tive que dar o depoimento. Aí ele falou para todo mundo, lá na frente ele falou para todo mundo que eu consegui um emprego porque ele imprimiu o currículo. Até aí tudo bem. Eu ainda estava assim. E eu comecei a trabalhar, não pude mais ir. Fiquei um tempo afastada, voltei de novo. E na época que a gente estava construindo o Templo de Salomão, foi bem no começo assim que eu comecei a construir o Templo de Salomão. Com vários meses tendo bazar, tal, venda de espetinho, galinhada, várias coisas, bazar. E nesse tempo do bazar eu não tinha como tirar o dinheiro para pagar, né? Então eu
Esse pessoal que passa na rua vendendo esses produtos com a maleta de maquiagem, eu peguei. Falei, não, eu vou ganhar a maleta, né? Eu vou vender os produtos e vou ganhar a maleta. E eu, inocente, peguei. Só que aí, aquela pressão do pastor, não, vamos doar, tal, Templo de Salomão. É um tijolinho, nem que seja um tijolinho, aquela conversa de tijolinho, né? E eu peguei alguns produtos que eu tinha, entreguei no bazar para doar. Só que isso meu esposo não sabia. E aí meu esposo não sabia. Aí eu doei, assim, mas eu doei de coração, eu doei como se fosse para Deus, na minha inocência, né? Eu doei. E eu vi gente vendendo geladeira, vendendo coisa dentro de casa, móveis. Eu vi obreiros, eu vi um casal de obreiros que tinha casado há pouco tempo, doando as alianças. Muita gente doando coisas, então eu achava que estava fazendo certo. Só que aí eu não consegui, como eu estava trabalhando, eu não tinha tempo de vender esses produtos. E o pessoal apareceu na minha casa. Aí ele falou assim, não, eu vim pegar os produtos, você vendeu algum? Aí eu falei que não. E ele contou cada um dos produtos. Ele falou, tá faltando tanto. E eu fiquei sem reação. E meu marido sem saber de nada. Esse homem começou a falar um monte de coisa pra mim. E aí ele falou assim, vou dar queixa de você na polícia. E meu coração acelerou, e eu sem reação, e meu esposo tentando entender o que estava acontecendo. E ele falou, vou sair daqui, vou direto na delegacia. E eu estava preparada para sair pro serviço. E meu marido sem entender nada. E eu com medo daquele homem fazer alguma coisa comigo, com a minha família. Eu não tive reação. E na hora que eu voltei para casa, eu voltava só à noite, eu voltei para casa. Eu expliquei ao meu marido o que tinha acontecido. Ele falou, você não pode fazer isso. Nunca concordou com isso. Ele já foi da Universal e ele nunca voltou. Você não tem que estar fazendo isso. Você tinha que ter me comunicado. Você não pode estar fazendo um tipo de coisa dessa. Você pode colocar nossa família em risco. Você já pensou nisso? Você pode estar colocando nossa família em risco. E certo, então eu fiquei com aquele medo, meu coração acelerado, aquele medo. E começou a discussão dentro de casa por causa disso. Só que passou e foi passando tempo e nada, assim. Eu acredito que ele não fez a queixa, né? Porque senão tinha a polícia tinha vindo na minha casa. Eu acredito assim que foi Deus que me livrou. Acredito não, tenho certeza. Deus me deu esse livramento que esse homem não fez nada comigo, nem com minha família, e nem foi na polícia. E porque eu não tinha dinheiro para pagar aqueles produtos. E eu tinha doado na igreja, por causa do Templo de Salomão. E eu acredito que Deus me deu esse livramento. Com certeza Deus me deu esse livramento, porque senão eu nem sei. E eu tomei isso como lição. E não fiz mais essa loucura de pegar coisa assim sem comunicar meu esposo. E eu saí, aí eu não fui mais, não voltei mais para a igreja. Porque meu esposo ficou muito revoltado com o pastor, meu esposo ficou muito revoltado. Ele não queria ver o pastor pintado na frente dele. Ele falou, se eu ver esse pastor, não sei nem o que vai ser minha reação. Porque daí depois que foi tanta reclamação desse pastor que ele foi até transferido daqui. Porque meu esposo conhecia um obreiro e ele falou, até o obreiro falou, isso não foi certo não. Porque aí eu fiquei sabendo de uma história da mulher que vendeu a geladeira para um pregão, que é um lugar que compra os produtos, né? Os móveis, e ele foi no pregão e descobriu, o marido dela descobriu que ela vendeu a geladeira para dar na igreja. E eu acho que foi mais por isso que ele foi transferido daqui, porque
esse marido dela ficou muito revoltado também. E ele devolveu o dinheiro e pegar a geladeira de volta. E como é que as pessoas, assim, eu paro pra pensar, como é que a pessoa tem coragem de pegar a geladeira e vender, né? E, e eu me afastei de novo. Eu trabalhei e tal. Passou um tempo e voltei de novo. Eu fiquei desempregada e voltei de novo, achando que minha vida ia mudar. E entrava campanha, só que eu nunca fui fazer. Eu ficava sempre assim, eu não gostava assim de tanto que pedia dinheiro. Eu achava, só que eu pensava assim, gente, eu não posso pensar isso com maus olhos na igreja, pra igreja e tal. Só que a gente, assim, quem tem mais discernimento, quem tem, assim, né, discernimento, é uma pessoa mais entendida das coisas, ele vê que aquilo não é certo. Porque, assim, teve uma festa do Dia das Mães. As obreiras chegou em mim e pediu um pacote de bolacha. Ela saiu pedindo, as obreiras saiu pedindo para todo mundo pão, bolacha, refrigerante, suco, café. Gente, a igreja não organiza nada. Só os obreiros que pagam do bolso. Obreiro que tem carro tem que estar buscando gente em casa para levar para a igreja. E eu ficava assim, gente, mas é triste, não é certo isso. Aí eu levava minha filha na EBI, minha filha pequena, já empurrava um envelope na menina. E ela não tem que obedecer e tal, sabe? O que me fez mais me afastar da igreja foi numa reunião de domingo. Claro que aconteceu muitas coisas, mas assim, eu fui me abrindo meus olhos, porque eu falo pra você, pra todo mundo, eu estive não posso nem falar que é uma igreja. Eu não conheço a palavra de Deus direito. Eu nunca aprendi, eu nunca tive uma reunião, um momento assim de sentar, não, vamos fazer um ciclo de oração, vamos estudar a Bíblia. Eu nunca vi isso. Eu sempre tive essa vontade de aprender a Bíblia. Ainda tenho. E na última vez, no domingo de manhã, a reunião começava às 8 horas, acabando a reunião, o pastor falou dos jornais. Que precisa. Nisso já tinha pedido a oferta, já tinha pedido o dízimo, certo? No final da reunião, ele veio falar dos jornais. A igreja estava cheia, muitos visitantes. O que mais eu fiquei constrangida, assim, porque tinha a igreja estava cheia, tinha muitos visitantes. Muitas pessoas estavam visitando, levadas pelos obreiros. E nisso o pastor começou a falar, gente, vamos, eu preciso pagar R$ 400 no jornal. Eu tenho que pagar hoje. E ele falou assim, eu só vou sair daqui na hora que eu arrecadar esses 400, na hora que arrecadar, né? Ele não falou com essas palavras assim, mas na hora quando eu preciso desses R$ 400 para me levar para a sede, que a sede é perto daqui. E poucas pessoas levantou, porque são pessoas, você não vê pessoa rica na igreja, você só vê pessoas humildes, trabalhadoras humildes. Era R$ 2, era R$ 1. Tinha gente, o máximo era R$ 10, R$ 20. E ele, gente, eu só vou encerrar essa reunião na hora que eu juntar esses R$ 400. E eu ficando com vergonha, gente, esse tanto de gente que não conhece a igreja, visitando a igreja, essa pressão para pagar o jornal. E, e foi essa falando, gente, vamos. Não foi bem com essas palavras, mas eu sei que uma mulher atrás de mim, ela falou, não, eu vou pagar o jornal todo. A feição dele mudou, sabe? Eu falei, gente, se eu tirar R$ 400 para pagar,
Mudou a feição, a gente encerrou a reunião, a gente foi embora. Eu fui com aquilo na minha cabeça, eu falava, gente, isso não é certo. Eu mesmo, eu nunca senti, eu nunca fui alimentada pelo Espírito Santo. Ali não existe Espírito Santo naquela igreja. Não existe. Então eu tô afastada, não tô nem frequentando nenhuma denominação, tô em casa, assim. Mas também não tô caindo no mundo. Sempre fui na minha. Só que eu anseio muito pela palavra de Deus. Só que lá dentro você não tem essa palavra de Deus. Então, assim, eu espero muito que as pessoas abram os olhos. Porque depois que a gente se afasta da igreja, as pessoas viram as costas pra gente. Passa por você na rua, nem fala com você. Então, acho assim que já te julgam, já te condenam. Que se você saiu da igreja, você tá condenado pro inferno. Entendeu? Espero realmente que as pessoas abram os olhos. Muito obrigada aí. Se der pra ouvir, agradeço e vamos na luta. A gente tem que abrir. As pessoas têm que abrir os olhos dessa cegueira espiritual. Muito obrigada.